Nossa, a escola no escuro também vai ser uma delícia, hein? 4 horas já. Bora entrar logo nesse trem aí. Tem o cara aqui. Um só? Não tô enxergando. Sai, vovó. Fala, manos! Aqui é o Lucas. E hoje, para mais um episódio de Project Zomboid, estamos aqui com a Michonne, a deusa do novo mundo, com 1.287 mortes de zumbis em 16 dias. E no episódio passado a gente estava resolvendo nosso problema energético, beleza? Esse episódio aqui, a gente vai continuar na missão do gerador. A gente vai ter que ligar ele aqui para que a nossa comida lá em cima não estrague toda. Então já deixa o seu like aí, se inscreve e ativa o sininho para receber as notificações de quando a Michonne vai voltar. E bora lá. Tem que ligar o gerador para fora de casa, senão a gente pode morrer ou ficar doente. Pega aqui, colocar o bichão aqui. Daí a gente vai ter que ligar, ó, pegar a gasolina aqui do carro. Tem zumbi ali. Pra cá, ó. Naquela florestinha ali tem zumbi. Tem que ficar ligeiro. Não vou tirar tudo, só vou tirar um pouco. Conectar o gerador. Colocar combustível. Agora a gente liga o bichão aqui. Já era. Precisa dormir agora. Vamos pegar tudo que a gente tem que pegar aqui. Que a gente vai, vamos se mudar lá pra prisão. Putz, não vai dar só uma viagem não, vai dar um monte. Vai ter que ser várias viagens. Tem muita coisa aqui. Galão de combustível a gente vai ter que usar. Então vou pegar aqui. Só que antes de eu me mudar de vez pra lá, eu vou ter que aprender. A gente vai ter que aprender elétrica e mecânica, senão não vai adiantar não. Não dá pra ficar andando com esse carrinho velho aí não. Levar esses combustíveis aqui, a gente enche tudo pra usar no gerador lá depois. Passar essas comidas tudo pro congelador aqui. Que congelado não estraga, né? Ou estraga mais devagar, sei lá. A gente acabou com toda a munição do estado do Kentucky. Aí, gente, agora a gente vai pegar as comidaiadas daqui e vai lá pro posto. Congelou? Congelou. Beleza. É, agora eu acho que a gente vai ter comida suficiente para matar aquele. Terminar de matar aquele povo lá. Só que os machados acabaram, né? Esse daqui é o último machado que tem. E a gente vai ter que usar o taco de beisebol aí e vai acabar também uma hora, né? Isso que é embaçado. Mas eu acho que dá pra limpar aquele tanto lá. E vamos lá. Colocar gasolina em tudo. Aí larga o gerador aqui. Conecta. Cuidado com o zumbi que vai vir nas costas. Liga. Não vem ninguém não. Pro outro lado do carro, pô. Encheu de gasolina, vamos encher agora esses combustíveis aqui. Vamos só ver ali dentro se tem alguma comida ainda no. Bastante gente aqui. Vou pegar esse pé de cabra aqui pra testar, velho. Que eu vou levar um freezer desse depois, hein? Ah, tem bastante comida enlatada aqui, ó. Tá bom. Levar uma colher. Com colher você come mais rápido. Vai, bora aí.
voltar pra prisão que não ganha mais. Será que pode falhar em desconectar o gerador? Acho que não, né? Sabe o que eu vou fazer? Vou deixar lá no. Deixar o gerador lá na, do lado da casa deles lá. Do lado do. Como é que é o nome daquele negócio mesmo que eu falo toda hora? Do pavilhão. Deixar do lado do pavilhão deles lá, tocando. Que aí quando eu estiver entrando de um lado, eles vão ficar concentrados lá do outro. Oxi. Um monte de zumbi, velho. Caramba. E não tem, vocês viram que não tem freio, hein? Apertei ali, bicho. Teve jeito não. Tive que bater. Ai, aí, ó, não tem freio, mano. Errou, lascou. Parecendo bola de boliche. Que negócio ali, hein? Ali pra cima. Vou vir por aqui mesmo. Ô, louco. A galerinha, hein? A festa era aqui, hein, rapaziada? Desligou o carro. Meu carro tá muito bom, não. Chegamos em casa. Olha só o barulho do carro. Tchá, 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 tchá. Vou colocar bem aqui, ó. Se dane. Desligou o carro. Peraí, peraí. Boa. Como é que esse cara aqui saiu, velho? Será que ele saiu ou ressuscitou? Quebrou. Tem que fumar, mano. O meu crítico entrar na cara dele, tem que fumar. Ah, papai, vou ligar o bichão aqui que vocês vão ver. Vai ser igual a abelha. Ah, eu posso conectar aqui mesmo? Vamos ver. Aí. Galera aqui. Não, já ligou a luz ali. Só que aí também tem que ver, né? Opa! Salve! Ficar pronto pra sair aqui se vir mais de um, né? Beleza. Vamos ver se funcionou. Funcionou não. Tem que estar colado, será? Não, tô vendo luz acesa aqui, pô. Agora ligou. Agora ligou. Tem gente aqui, ó. Fazer do jeito antigo, né? Beleza. Tem mais? Ai, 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 que susto! Eu ouvi eles, velho. Tá querendo saber de onde que eles estavam, desgraçados. Só ela? Beleza. Mano, eu tava ouvindo, eu achei que ele estava aqui, tipo aqui, ó. Só que ele estava mais pra cá, mano. Sei lá na onde. Não posso ficar preso aqui em nenhum canto, velho. Ai, aqui já não liga, ó. Não entendo esse negócio de girador, não. Isso aqui é um perigo, hein?
Beleza, tem ninguém aqui não? Não entendo esse negócio de gerador não, velho. Será que eu vou ter que pôr 50 gerador então pra ficar com luz em tudo? Pô, porque se for um pra cada ali, mano, um pra cada salão aqui, haja gerador, né, velho? Oxe, tem gente pra caramba aqui, mano. Ô, louco, Zé! Eita, pra onde que era a saída mesmo? Pra cá, né? Vou vir na moral aqui. É louco, o machadão já tinha resolvido o problema desses caras aqui, mano. Opa. É, o machadão faz falta, mano. Acho que eu tenho um ainda. Tenho, mas não é aqui não, né? Que pode ter também, ó. Não pode tomar nas costas aqui, velho. Vê aqui as costas. Pode vir aqui ainda, sei lá de onde. Da onde que esses bichos brotam? Se eu ficar agachado, adianta alguma coisa? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis que dá pra ver, né? E aqui? Que tem também. A gente não pode ficar agachado aqui, porque se tiver alguém aqui nesse canto aqui, ó, e a gente tiver agachado, é tchau, fi. É tchau, querido. Dá uma olhada logo aqui. Aparentemente tá de boa. Gritou duas vezes. Tchau, bebê. Gritou é vral. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis nada. Tem uns 10 aqui, mano. Mais. Levantar não, meu filho. Levantar não, papai. Fica aí. Fica aí. Gritou, vai ficar no chão. E bora, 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 bora. Trabalhar. Pode ter vindo aqui, ó. Bom, gente, o capítulo tá um pouco longo, então vou encerrar aqui. Mas aí no próximo episódio a gente já começa daqui.
E se você gostou, deixa o like aí, se inscreve e ativa o sininho para receber as notificações. Muito obrigado por estar tá acompanhando aí no canal. A gente bateu 600 inscritos, hein, mano? Fiquei mal feliz, mano. Obrigado mesmo. Valeu, véi. Então é nóis. Falou e até mais.